Argentina-Brasil, é o momento de todas as decisões na Copa América 2021. A Argentina com Emiliano Martínez, Montiel, Romero, Otamendi, Acuña, Paredes, Rodrigo de Paul, Giovanni Lo Celso, Di Maria, Messi, Lautaro Martínez. É o 11 escolhido por Lionel Scaloni para este desafio da final da atribuição do troféu. O Brasil vai alinhar com Ederson na baliza, Danilo Marquinhos, Thiago Silva, Renan Lodi na defesa, Casemiro e Fred no meio-campo com Lucas Paquetá, Everton, Richarlison e Neymar são os jogadores eleitos pelo selecionador Tite para este desafio. Pela quarta vez neste século, Brasil e Argentina decidem um troféu e decidem em hegemonia no continente. Começa neste momento a decisão da Copa América 2021. Que há pouco tempo apenas ele e o Dibu Martínez estrearam-se apenas nos jogos mais recentes que a Argentina fez na fase de qualificação sul-americana para o Mundial. Espetacular. Feito de protesto por causa da situação sanitária no Brasil. Agora o que conta é o futebol. Vai! Paquetá, ele próprio a executar o arremesso para Neymar. Está um arco-íris sobre Giovanni Lo Celso, a atrasar a bola para Danilo. Para dentro, Paquetá, para dentro! Para dentro! Tita. Naturalmente. Ataca o Brasil, bola dentro da área, atrapalhou-se. Condensados no corredor central. Muito bem, Lautaro Martínez a sair, agora fazer um lançamento para Di Maria. Estava no Neymar, desmarcação de Renan Lodi, a tentar ainda captar proteção do Romero, a ceder canto. Mas Renan Lodi acertou em Cristiano Romero, o árbitro viu e assinalou a falta. Casemiro muito bem a controlar e depois cai um jogador argentino. É um clássico sul-americano. Está bem rasgadinho. Da posição do Richard, dentro da grande área, Neymar dispara de pé direito contra um adversário que era o De Paul. A triangulação, bola a regressar a Messi. O controle. Paredes, uma simulação, perde para Paquetá. Boa recuperação de Paquetá. Tentou lançar direto para Neymar e foi carregado. A falta é bem. No Brasil, em jogos de caráter oficial, não contou os partidos. À frente dele. Agora Di Maria, simulação, a tentar passar pelo adversário. Boa proteção feita por procura de Neymar. Bem posicionado. Richarlison no remate, ainda bateu no jogador. Ele que faz lançamento longo para a desmarcação de Angel Di Maria. Atenção, olha que perigo, Di Maria domina, picou e marcou para a Argentina. Angel Di Maria coloca o Biceleste em vantagem no Maracanã e a Argentina encurta o caminho para se conquistar a Copa Continental. De repente lembrei-me do gol que ele marcou na final dos Jogos Olímpicos, contra a Nigéria. Foi uma finalização muito boa, mas num lançamento propositadamente colocado. Solta para diante agora, Renan Lodi recebe a tabelinha. Atenção de Rodríguez contra a muralha. Sobrou para Lucas Paquetá. Fica embaixo da banderola, também fica no chão Neymar. Epa. No meio dos argentinos e começa a aquecer. Neymar a embrulhar-se com o adversário, mas muito bem, Fred a passar para Paquetá e depois um tiro. Grande área, vê a desmarcação do companheiro Di Maria, será que vai disparar de pé esquerdo, atirou contra a muralha brasileira. Limpa Marquinhos, mais um lance de perigo perto da baliza de Ederson. Está a despertar o monstro que há dentro dele, Di Maria. De poder soltar o Lionel Messi, ainda tenta uma finta, ainda vai, Messi atira para a baliza. Espaço à esquerda e continua a ver para o Everton, que agora recebe à esquerda. Everton avança para a grande área e não... Atenção. Aí vai Neymar, cai a entrada da grande área e vai sair amarelo. E livre a favor da equipa do Brasil, amarelo para a parede. Então, a bola para quem está, recua os passos, Neymar atira, a bola em cheio na barreira. Para dentro da grande área, Everton a receber de costas para a baliza, voltou-se, rematou, bola desviada no argentino. Mais um passo longo para Angel Di Maria, Renan Lodi ainda tenta chegar primeiro, Di Maria desta vez não funcionou, o controle de bola e sai a coxear do lance. Atenção, Angel Di Maria pode ter solucionado, está a contorcer-se fora das quatro. Richarlison, cruzamento, é bom para a zona de finalização e o que tem campo tem que ajudar a fechar Rodrigo de Paul. Caiu Richarlison e a bola é atrasada com vigilância, apertada Marquinhos, bola batida para um cabeceamento ao segundo poste, não estava ninguém para finalizar e a bola sai pela linha final. A Cunha avançar com Richarlison por perto, depois é agarrado por Paquetá, livre para a Argentina. Bem jogado pelo Acunha. Lo Celso, desmarcação do Lautaro Martínez, o passe é para dentro da grande área para Messi, protesta. Agora o Roberto Firmino, que é um jogador que aparece bem da frente para trás. Renan Lodi a segurar-se de que este cruzamento para a desmarcação do Neymar. Vai com o Romero, ainda tem a bola. Romero, Fred, vamos para o intervalo com a Argentina em vantagem. Termina o primeiro tempo, final da Copa América em vantagem, graças a um golo de ótima execução de Angel Di Maria, que os minutos deixa, portanto, ter pela frente o Rodrigo de Paul. Sim, o Fred, e entrou Roberto Firmino, jogador para o ataque. Vê a movimentação de Richarlison, agora não há ninguém para concluir. Richarlison vai ao chão, depois de um encosto de
O Marcos Acuña na décima lado a ser um pontapé de baliza em favor da Argentina. Deixa a baliza na porta. Messi levanta para o ataque. Aparece Firmino a dar este toque de cabeça na direção de Richard. Lá frente Messi. Puxou para dentro Messi. Coração da grande área. Real Di Maria atirou pela equipa do Brasil. Só um passe rasteiro. Interceptado por Danilo. Do ligar imediatamente o jogo. Romero, Neymar a conseguir espaço para respirar. Solta na direita para Danilo. Vou para o chão. Neymar apanhou pancada. O árbitro assinalou. Falta no grande círculo. Sai amarelo para Giovanni Lo Celso. Pode ir no lance individual. Di Maria em simulações. Tentou fazer a bola chegar a Messi. Um grande balão. A bola vai aqui na zona de Richard. Isso bateu no relvado. Danilo deixou curto, que o Paulo agradeceu e recuperou para a equipa argentina, vai ao chão, carregado por Lucas Paquetá. Com esta reestruturação tática, o Brasil está a conseguir ir. Lucas Paquetá soltou de primeiro para Richard, a ser bem jogado pelo Brasil. Richarlison na recarga, mas está fora de jogo. Sobe a banderola, deixa bastantes dúvidas, iremos esclarecê-las em sequência. Se o lance contar, é ótimo sentido. Fora de jogo, para já o lance prossegue. Paquetá contra o adversário. Neymar ainda dentro da grande área. Caiu, o árbitro estava pertíssimo. Manda o jogo prosseguir. Confirma-se o fora de jogo do Lucas Paquetá. Atenção ao Brasil com o Richarlison. Pode ser agora. Atirou. Que defesa de Dibu Martínez. Tem estado gigante. Emiliano Martínez é uma muralha. Que defesa extraordinária. Remate Richarlison. De Paul, que agora foi pressionar Neymar. Vai ao chão Rodrigo De Paul. Fica a queixar-se da cara. Terá sido atingido pelo camisola 10 do Brasil. Lo Celso, com o Richarlison novamente. Muito incisivo na faixa direita do Brasil. Lautaro Martínez, António. Messi a levantar a bola de pé esquerdo, zona da pequena área. Corte é de Richarlison. Argentina, De Paul, Di Maria está a ser o terror. E vai o Di Maria perseguido por Neymar. Vai ao chão, Angel Di Maria. É falta do Neymar. E para De Paul. Di Maria arrancou tarde. Entendo. Agora acho que o Scaloni pode ter estabilizado a equipe. Agora falta de Renan Lodi sobre Messi. É o capitão argentino que fica caído no gramado do Maracanã. E esta Esteban Stojic faz o... Lá para dentro Messi. Messi mais uma fita. Caiu na grande área. O árbitro imediatamente fez um gesto. O Lionel Messi dentro da grande área. Messi tenta organizar-se para rematar. Deixou para fora da grande área. Está a soltar para a entrada. Danilo, cruzamento. Cruzamento muito bombeado para a zona do segundo posto. Corta Montiel. Este trabalho que faz Firmino. E vai Neymar a passar para o Rodrigo De Paul. Foi placado por De Paul. Foi para o chão. E é livre para o Brasil. E talvez amarelo. Ora, aí está. Amarelo para Rodrigo De Paul. A conseguir fazer o passe. Atenção Paquetá. Dentro da grande área. Paquetá. Bom bloqueio feito por Talhafico. O árbitro assinala pontapé de baliza. É isto mesmo. Tal para Neymar executar a bola para a entrada da grande área. Caiu depois deste lutar a bola de primeira. Não fez. Agora cruzou para o corte de Danilo Bempotorino. Atenção a este ataque do Brasil. Neymar tenta sair de um aperto. Ainda caiu dentro da grande área. Risco. O médico veio buscar o jogo atrás. E agora acelera. Leva para perto da grande área. Tentou o passe. Muito bem. A incursão agora pelo corredor esquerdo. Cruzamento direto para as luzes. Muito bem, Lucas Paquetá, agora a resistir, a pressão não foi bem executada, o passe também não. E o Di Maria tem que ajudar o Montiel. Emerson a cruzar no limite e atenção à queda do jogador do Brasil na grande área, Gabriel Barbosa, a primeira intervenção no jogo. O árbitro novamente a fazer um gesto a dizer que não houve nada. E deste duelo tem Rodrigo De Paul pela frente, Vinícius, a desmarcação de Gabriel dentro da grande área, atira desviado. Neymar, que colisão com Nicolas Otamendi, amarelo para o jogador do Benfica, fica... Neymar e pronto, está o caldo entornado. 5 expulsões. Neymar a levantar a bola para a grande área, ainda fica em uma batida para a entrada da pequena área. Corta da equipa argentina, Danilo Ati.